E aí, pessoal, tudo bem? Como é que vocês estão de frio? Será que esse vídeo ainda vai sair quando a gente ainda está congelando? Uma boa hora para você pensar em quem está menos favorecido, menos privilegiado que você aí assistindo esse vídeo no YouTube, e ver se você consegue se engajar em alguma campanha do agasalho, em alguma distribuição de sopa, cobertores. Se você mora no Sul, Sudeste, faça a sua parte porque o mundo está precisando. Hoje a gente vai falar sobre por que é importante responder um idiota. Vamos entender isso. Chegando no nosso canal agora pela primeira vez, seja muito bem-vindo, muito bem-vinda. A gente fala de revolução de si, esse trabalho de abertura da consciência, esse trabalho de criação de um espaço interno mais amplo, mais favorável, mais amigável dentro de nós, para que a gente possa compreender o mundo de forma mais bonita e lidar com esse mundo de uma forma mais eficiente. Então, se você está chegando agora pela primeira vez, deixa por favor seu like ou seu dislike, deixa seus comentários e o comentário no comentário de alguém. Vamos fortalecer a nossa sangue online e manda esse vídeo para os teus amigos no seu Facebook, Instagram, TikTok, whatevers e WhatsApps e Telegrams e afins. E por falar em Telegram, se você quiser fazer parte da nossa sangue online, aprender em primeira mão sobre os nossos cursos, as nossas atividades, discutir comigo sobre filosofia, sobre autoconhecimento, sobre consciência, veja aqui com o pessoal da nossa equipe como entrar no nosso grupo fechado lá do Telegram, tá bom? Tenho me posicionado de uma forma mais veemente ultimamente, não só sobre política, mas também sobre espiritualidade. Eu tenho um jeito mais veemente de falar sobre as coisas, uma forma mais contundente de pensar a vida, né? Eu, de alguma maneira, gosto de pensar que meus próprios mestres têm me ensinado a ser mais direto e mais contundente. Né, Matheus? Fala alguma coisa? É. Aí, tá vendo? Tem outra pessoa atrás da câmera que gosta menos ainda de aparecer do que a Patrícia, porque não só ele não gosta de aparecer, como ele não gosta de falar e as pessoas saberem que ele está aqui. Mas ele não sabia que ele estava condenado o dia que ele quis ajudar nesse projeto. Eu acho que a gente tem que ser direto nas nossas posições, nos nossos posicionamentos, e eu vou explicar para vocês por que que em até algum ponto a gente tem sim que responder as pessoas que a gente julga serem idiotas. O título é polêmico, eu sei que se você não teve paciência de chegar até aqui no vídeo, você já deve ter ido lá me criticar dizendo, ah, olha você, dizendo, julgando, né. A gente vai fazer um vídeo sobre isso também. Mas a gente tem vivido uma época meio conturbada, uma época meio fraturada, não é? Em que as pessoas estão indispostas a ouvir umas às outras, estão muito dispostas a criticar e atacar umas às outras, não é verdade? A gente está vivendo uma era de desinformação, a gente está vivendo uma profunda crise de confiança uns nos outros, nas instituições, nos governantes, até nas autoridades médicas ou científicas e tudo mais. Isso porque, e aí eu tô sendo clichê ao dizer, o Humberto Eco tinha razão. A internet deu voz a todo mundo, até mesmo aos idiotas. Por que então a gente vai se engajar numa discussão com os que a gente supõe serem idiotas? Bom, primeiro, porque se você acha que você está tão superior nos seus pontos de vista, no seu esclarecimento e na sua condição de ensinar, a ponto de você não poder perder tempo com quem sabe menos que você, então você não está discutindo com um idiota ou se recusando a discutir com um idiota. O idiota é você. Porque conhecimento nunca se diminui quando é compartilhado. Porque conhecimento não é para ficar fechado dentro de cátedras secretas. E porque quando a gente se dispõe a confrontar, educada e polidamente o outro com os nossos conhecimentos, com os nossos conteúdos, da melhor forma que a gente pode, a gente está, na verdade, refinando esses conhecimentos. A gente está, na verdade, amadurecendo a nossa forma de lidar com o outro, de lidar com o mundo, de ver o outro e ver o mundo. E eu estou falando isso tudo porque eu tenho recebido uma quantidade grande de hates que eu não tinha recebido até então dessa forma. Então, tem gente me criticando porque eu falo de política, tem gente me criticando porque eu tenho posicionamentos sobre espiritualidade que não são muito adequados ao status quo, e essas pessoas eu entendo. O que eu não entendo é gente querendo me criticar, por exemplo, falando de anticiência. Teve até gente falando de terraplanismo nos hate mails. E eu fiquei pensando, né? Ai meu Deus, eu não vou responder, não tem por que responder um terraplanista, não dá para responder um terraplanista. Aí eu lembrei de um documentário excelente sobre os terraplanistas que está lá na Netflix, esse aqui. E que, dentre várias coisas, a motivação que leva as pessoas a acreditar nesses grupos conspiracionistas são o encastelamento dos acadêmicos, ou seja,
É normal na academia os cientistas, inclusive porque os cientistas têm pouco valor na maior parte das sociedades, mas no Brasil isso é levado a um limite extremo. Então, as comunidades científicas são sempre ostracizadas e hostilizadas. E o que elas fazem? Elas se fecham dentro dos seus círculos de discussão e não dão atenção aos meros mortais. Isso é uma forma, psicanaliticamente falando, de se, né, defender de possíveis ataques, porque o outro não gosta do que você sabe, porque o outro inveja o que você sabe, ou porque, sei lá, nos seus muitos conteúdos e experiências de vida, você nunca foi muito bom em articular suas ideias com os outros, porque, né, eu como um pesquisador, como um acadêmico, sempre fui nerd, e geralmente quem continua na carreira acadêmica, principalmente a científica, né, sempre teve essa... Nossa sociedade não está muito aberta para receber quem sabe mais ou quem tem maior curiosidade. Nossa sociedade gosta de se padronizar, como naquele filme Eles Estão Vivos, né? Que o Zizek fala e tá lá na Netflix. O filme é denso, horroroso, antigo, mas tem uma puta mensagem sobre como a mídia, o consumo, essas coisas todas tentam nos padronizar. E esse filme, ele tem um roteiro interessante, porque ele mostra como a maior parte das pessoas quer se padronizar, quer ter uma certa segurança no consumo. E os cientistas, de alguma maneira, são aqueles que contestam o status quo. Os cientistas são aqueles que incomodam. Então, para que não haja tanto incômodo e tanto estresse, e dentre outras tantas várias razões que passam desde problemas psicológicos individuais de cada cientista, problemas psicológicos individuais de cada pessoa fora da academia, até problemas sociais, enfim. Durante muito tempo, a ciência ficou fechada dentro das academias. E é claro que isso vem mudando, tem gente muito legal fazendo um esforço tremendo para isso mudar já há muito tempo. Um deles é o Pirula, sem dúvida, ele já atacava os olavistas, por exemplo, muito antes do Olavo virar essa pessoa mítica e terrível e tenebrosa que ele virou depois do governo do Bolsonaro. O próprio Atila e a Marina já tinham o canal do Nerdologia ensinando coisas incríveis, mas no normal, a academia ainda se fecha dentro do seu mundinho. Então essa é uma das razões pelas quais os terraplanistas existiam. Eu estou usando os terraplanistas para ilustrar esse conteúdo que eu estou explicando para vocês, mas isso vale para qualquer coisa, para qualquer tipo de delírio, para qualquer idiotice comum a nossos tempos. A segunda razão pela qual as pessoas aderiam ao terraplanismo é muito semelhante à qual os jovens na Europa aderiam aos ideários do Estado Islâmico. Eles acreditavam nas 70 virgens no pós-morte? Não necessariamente. Eles acreditavam que eles estavam revolucionando o mundo? Não necessariamente. Isso foi feito um estudo psicanalítico, um estudo psiquiátrico em cima de meninos recrutados para serem homens-bomba e que os atentados davam errado, então eles eram entrevistados e o estudo foi feito em cima deles. E a razão pela qual eles aderiam a essas ideias absurdas de enfia um cinturão de bombas em volta do teu corpo e explode um templo é eles estavam procurando pertencimento, eles procuravam acolhimento. E essa é uma das coisas mais defasadas, é um dos aspectos mais destruídos e mais nocivos da nossa vida contemporânea. A gente está se fechando nesses nossos casulos de individualismo com tanta força, e acreditando com tanta força nesse consumismo barato, nessa autoafirmação passageira e mentirosa das redes sociais, que nós estamos esquecendo do quanto é importante a nossa experiência social e coletiva enquanto humanos. Porque a fundação da espécie humana se dá no coletivo. Nós somos animais sociais. Nós dependemos da aprovação uns dos outros, do acolhimento, do carinho uns dos outros. É tão necessário para a formação de uma psique saudável o acolhimento e o pertencimento quanto é para o corpo. Abrigo, comida, abrigo, né? Então casa e roupa, comida e segurança. Se essas três são as nossas necessidades básicas, a quarta certamente é pertencimento. Então, a razão pela qual muita gente aderia ao terraplanismo, claro, primeiro era o encastelamento, né, era o endeusamento da academia, o que é questionável, uma vez que a internet abriu esses conhecimentos para todo mundo. A segunda razão é porque dentro desses grupos, essas pessoas que eram sempre hostilizadas por saber menos, essas pessoas que eram sempre colocadas a escanteio da sociedade por não ter nenhum destaque, ali elas se sentiam pertencendo a algo, falando, pessoas falavam para elas sobre verdades transformadoras, na visão delas, e que mais do que as verdades ditas que faziam dar um novo colorido, um novo tempero, um novo sentido para a vida, havia uma sensação de pertencimento. A terceira razão para essa idiotice geral é que
Uma vez que quem é especialista em determinado assunto se fecha no seu mundinho de especialidade e não dialoga com as outras pessoas, quem vai disseminar o conhecimento vai disseminar conhecimento falso, vai enviar informação de baixa qualidade, vai transmitir conhecimento de pouca substância. Essas três coisas, esses três elementos que levam, por exemplo, ao terraplanismo, essa falta de capacidade de interpretação de texto, essa falta de capacidade de apreciação da realidade, quem pode resolver isso são as pessoas que tenham paciência educadora. Eu não estou dizendo para todos nós virarmos da noite para o dia professores ou Zé Palestrinha que vão sair cagando regra nas redes sociais. Eu estou dizendo que, para começo de conversa, a razão pela qual você vai falar com um idiota é para você não ser um idiota, nem pela sua arrogância e nem pelo seu medo de ver suas certezas questionadas. E a razão pela qual você também vai falar com um idiota é que, uma vez que você considere que você poderia estar no lugar dele, dela, que você pode ser o idiota também, e eu estou usando a palavra idiota para chocar, então fica calmo, para te chamar a atenção. Uma vez que a gente tenha esse cuidado de transmitir dialogicamente o nosso melhor, que a gente tenha cuidado de expor os nossos pontos de vista com dados, mas que a gente faça isso com calma, com paciência, a gente está ajudando com que a velocidade das notícias que sejam transmitidas não sejam só usadas em favor de fake news, de inverdades. A razão pela qual a gente tem que se convencer a falar com pessoas que pensam diferente da gente, a razão pela qual a gente tem que se convencer a, até certa medida, até a medida do saudável, do razoável, do que seja possível para você manter a sua saúde mental, a razão pela qual a gente quer falar com as pessoas é porque nós também gostaríamos de ser acolhidos. Essa é uma das coisas que a gente tem que lembrar. Como é que nós, como buscadores, pretensos meditadores, meditadoras, yogis e yoginis, como é que nós acolhemos o outro da maneira como nós gostaríamos de ser acolhidos? Será que nós estamos sendo capazes de fazer isso? Essa é a razão pela qual, às vezes, vocês veem lá nos vídeos do YouTube, principalmente, eu respondendo aos comentários contrários com textos gigantes. Não estou respondendo para provar que eu estou certo, não estou respondendo do alto da minha arrogância acadêmica, nada disso. Eu estou respondendo porque eu acredito sim que a gente pode refinar as nossas ideias, melhorar a nossa inteligência, aumentar a nossa capacidade dedutiva, na medida em que a gente debate de maneira respeitosa sobre pontos de vista diferentes. A gente precisa crescer. E a razão pela qual eu peço para você considerar o outro não mais como um idiota, mas como um alter ego, um outro eu, um outro você, é porque mais cedo ou mais tarde você pode estar nessa exata posição de estar emitindo opiniões que são meras bobagens sobre os assuntos, e tudo que faltava e tudo que você vai sentir que você queria depois de se descobrir errado era que alguém com paciência, acolhimento e gentileza mostrasse outros pontos de vista. Não para que você se convencesse dos pontos de vista do outro, mas para você criar seus novos pontos de vista a partir da junção de tudo que você já tinha com tudo que você está ganhando. É um pouco sobre isso. Gostou desse vídeo? Então não se esquece de se inscrever no nosso canal, clicar no sininho para receber as notificações, clicar no joinha, deixar seu comentário, sua sugestão, sua crítica, seu elogio, seu comentário, seu apoio, etc e tal. Esse trabalho pode crescer na medida em que pessoas que acreditam nele o espalhem. Então pega esse link, manda para os teus amigos no WhatsApp, no Facebook, no Instagram, em tudo quanto é lugar que você acha que ele possa fazer a diferença. A gente se vê no próximo vídeo.